comigo. Estamos aqui para reler a vocês um pouquinho da história de um velho senhor chamado Rocky! Vamos fazer um passeio por suas vertentes! Desde as clássicas, nossas velhas conhecidas! E também revisitar outras tantas do pop internacional! Tudo isso colocando um pouquinho de nossa personalidade em cada uma delas! A nossa pitada ardida! A partir de agora, você é nosso convidado! Vem com a gente! Venha com a Hard Rock!